Boa noite, meus queridos irmãos. A graça e a paz a todos. Amém? Ah, agora eu vi. Queria convidá-los a abrir as Bíblias no livro de Êxodo. Êxodo capítulo 3. Êxodo capítulo 3. Nós leremos do verso 5 ao verso 22. Êxodo 3, capítulo 5, ou oh, perdão, capítulo 3, verso 5, ao verso 22. Diz assim a palavra de Deus: Deus continuou. Não te chegues para cá, tira as sandálias dos pés, porque o lugar em que estás é terra santa. Disse mais: Eu sou o Deus de teu pai, o Deus de Abraão, o Deus de Isaque e o Deus de Jacó. Moisés escondeu o rosto, porque temeu olhar para Deus. Disse ainda o Senhor: Certamente vi a aflição do meu povo que está no Egito, e ouvi o seu clamor por causa dos seus exatores. Conheço-lhe o sofrimento. Por isso desci, a fim de livrá lo da mão dos egípcios e para fazê-lo subir daquela terra a uma terra boa e ampla, terra que mana leite e mel, o lugar do cananeu, do eteu, do amorreu, do ferezeu, do heveu e do jebuseu. Pois o clamor dos filhos de Israel chegou até mim, e também vejo a opressão com que os egípcios estão oprimindo. Vem agora, e eu te enviarei a Faraó, para que tires o meu povo, os filhos de Israel do Egito. Então disse Moisés a Deus: quem sou eu para ir a Faraó e tirar do Egito os filhos de Israel? Deus respondeu: Eu serei contigo, e este será o sinal que eu te enviei. Depois de haveres tirado o povo do Egito, servireis a Deus neste monte. Disse Moisés a Deus: Eis que quando eu vier aos filhos de Israel, e lhes disser o Deus de vossos pais me enviou a vós outros, e eles me perguntarem qual é o seu nome, que lhes direi? disse Deus a Moisés: Eu sou o que sou. Disse mais: Assim dirás aos filhos de Israel: Eu sou me enviou a vós outros. Disse Deus ainda mais a Moisés: Assim dirás aos filhos de Israel: O Senhor, o Deus de vossos pais, o Deus de Abraão, o Deus de Isaque, o Deus de Jacó, me enviou a vós outros. Este é o meu nome eternamente, e assim serei lembrado de geração em geração. Vai. Ajunta os anciãos de Israel e diz-lhes: O Senhor, o Deus de vossos pais, o Deus de Abraão, o Deus de Isaque o Deus de Jacó, me apareceu dizendo: Em verdade vos tenho visitado e visto o que vos tem sido feito no Egito. Portanto, disse eu: far vos subir da aflição do Egito para a terra do Cananeu, do Eteu, da Morreu, do Ferezeu, do Eveu e do Jebuseu, para que, para uma terra que mana leite e mel. E ouvirão a Tua voz e irás, com os anciãos de Israel, ao Rei do Egito e lhes dirás, o Senhor, o Deus dos Hebreus, nos encontrou. Agora, pois, deixa-nos ir, caminho de três dias para o deserto, a fim de que sacrifiquemos ao Senhor nosso Deus. Eu sei, porém, que o Rei do Egito não vos deixará ir, se não for obrigado por mão forte. Portanto, estenderei a mão e ferirei o Egito com todos os meus prodígios que farei no meio dele. Depois vos deixará ir. Eu darei mercê a este povo aos olhos dos egípcios, e quando sairdes, não será de mãos vazias. Cada mulher pedirá à sua vizinha e à sua hóspeda joias de prata e joias de ouro e vestimentas, as quais porei sobre os vossos filhos e sobre vossas filhas, e despojareis os egípcios. Até aqui, irmãos. Vamos orar mais uma vez? Pai bendito. Deus, a tua palavra aqui foi lida nessa hora. Deus, eu clamo ao Senhor nessa hora. Que o Senhor se revele a nós como o Senhor se revelou a Moisés. Que o Senhor fale ao nosso coração da mesma forma que o Senhor falou ao coração de Moisés. Pai, nós estamos aqui sedentos para aprendermos mais do Senhor. Para aprendermos mais da tua vontade em nossa vida. E por isso, Deus, eu clamo a ti que o Senhor se revele. Através da tua palavra. Deus e me usa como um vaso em tuas mãos, para que os meus irmãos possam ser alimentados, mas também alimenta a minha alma. Assim eu oro e clamo a Ti, em nome de Jesus. Amém. Meus irmãos, a introdução eu não vou fazer mais. O Henry já fez aqui. Estou brincando. Mas obrigado, viu, Henry? Foi uma bênção. E eu quero começar com vocês falando da aliança. Nós estamos estudando aliança, né? Alianças feitas com personagens bíblicos são conhecidos, famosos e chegamos na aliança com Moisés. Mas eu tenho uma pergunta que eu mesmo vou responder, mas pensem comigo, o que é uma aliança? Possivelmente você já tenha escutado essa pergunta aqui nos estudos. O que é uma aliança? Uma aliança é um compromisso, é um pacto. Se a gente pensar no casamento, o símbolo da aliança representa isso: um compromisso, um pacto que eu estou assumindo com outra pessoa. E aqui eu já respondo a segunda pergunta. Quem envolve? Duas partes. Uma parte que propondo e a outra aceitando. E aqui nós temos as duas partes. Deus propondo a aliança e o povo pela graça aceitando a aliança, entrando na aliança. E quais as condições? Toda aliança tem condição, todo contrato tem uma condição. E a condição desse contrato, dessa aliança, eu quero que vocês frisem bem até o final, se chama obediência. A obediência foi a grande condição desse contrato, desse dessa aliança. E dependendo do resultado dessa obediência, nós teremos aqui promessas. Se o povo for obediente, eles terão, como nós valemos lemos aqui, promessas que irão para a terra que manda leite e mel e outras bênçãos. Então, são bênçãos boas para esse povo, mas se desobedecerem a juízo de Deus sobre a vida deles, a punição. E assim também, qualquer forma de aliança, de pacto, tem tantos benefícios como os contras. Se você falhar, quebrar a aliança, você tem prejuízos. Mas vejamos. Abraão, nós falamos aqui na semana passada, né, nós vimos a aliança que foi feita com Abraão e aliança com outros personagens. E o diferencial exatamente da aliança feita com Abraão com a de Moisés é a obediência nesse caso, nessa história. E aí, nós vamos falar um pouquinho da história do povo de Israel para nós entendermos o porquê dessa aliança e quais foram as consequências dessa aliança. E se a gente pensar lá atrás, voltar um pouco, como o Henry aqui já adiantou algumas partes, esse povo estava escravizado. Eles foram escravizados. Passaram 400 anos debaixo de, de um jugo, sendo escravizados. E por conta de quê? Esse povo crescia muito, em número, em quantidade. E isso colocava em risco o próprio Egito, a governança do Egito. E o que o Faraó pensou? Se esse povo crescer demais, e se nós formos atacados por um exército inimigo, e se esse povo se rebelar contra nós e se juntar ao exército inimigo, acabou para a gente. Acabou a guerra, eles ganharam. E aí nós que seremos subjugados por eles. Então vamos subjugá-los, vamos aprisioná-los. E foi o que aconteceu. E aí, a gente vê no decorrer da história que Moisés, por um ato é, de impulso, ele toma uma atitude e, para não morrer, ele foge e passa lá 40 anos, longe do Egito. E Deus o encontra, Deus o chama, e é a passagem que nós lemos. Deus o chama e começa a ter um diálogo ali com ele e fala de algumas condições. E Deus manda ele voltar ao Egito, porque Deus libertaria com mão forte aquele povo do Egito. Mas ele, inclusive, já adianta que não seria fácil. E no decorrer dessa saída, dessa libertação, Deus envia dez pragas no meio daquele povo, no meio do Egito, para que o nome de Deus fosse conhecido, tanto para o Egito, como o povo de Israel, como para a vizinhança daquela região. Que era necessário que o povo passasse por essa experiência para entender quem é Deus, quem é o Deus que eles estavam seguindo, servindo e trazendo à memória: é o Deus de Abraão, Deus de Isaac, Deus de Jacó. Então, Deus se revelando, aqui a gente já vê Deus se revelando ao seu povo. E na última praga, nós vemos a instituição da Páscoa, que foi a grande celebração da Páscoa em que o cordeiro foi morto. Para que aquele povo pudesse ser liberto. E aqui eu não preciso nem mencionar que vocês já fizeram a ligação aí na cabeça de vocês. De que o Cordeiro foi morto para que nós fôssemos libertos. E aqui a gente vê a, a instituição da Páscoa. Esse povo então é liberto com mão forte de Deus, do meio do Egito, levando despojos. Lembra lá no verso 22, Deus dá essa promessa. Esse seria o sinal de que Deus estaria abençoando esse povo. De que eles levariam despojos. Nós sabemos que despojos só leva quem vence uma batalha, quem vence uma guerra. E esse povo não fez nada. Não lutou uma luta. Não pegou uma espada, não pegou uma lança. Mas Deus lutou por esse povo. E Deus deu os despojos para esse povo. Esse povo saiu de lá rico, meus irmãos. Cheio de prata, cheio de ouro. Coisas que eles nem tinham. Saíram de lá mais do que eles tinham. Um povo que estava sendo subjugado. Mas é a esse Deus que estava chamando esse povo. É esse Deus forte e poderoso se revelando a esse povo. É esse, povo que, é esse Deus que estabeleceu essa aliança, se revelando a esse povo, para mostrar quem é ele. E aqui eu volto a, a exemplo do casamento. É o noivo se apresentando ali para a noiva. Olha, os meus recursos são esses. A minha condição é essa. O que eu tenho para te apresentar é isso. E aí, voltando. Esse povo foi separado por Deus e Deus decidiu se revelar a esse povo. Esse povo estava contaminado, meus irmãos, com a cultura, com a religião que envolvia ali aquela região. As nações vizinhas, esse povo estava contaminado. A viagem de Israel para a Terra Prometida poderia durar uma semana, uma semana e meia, mas durou 40 anos. Porque esse povo estava envolvido, contaminado com as religiões e com a cultura ao seu volta. E isso prolongou a caminhada desse povo por 40 anos. Uma caminhada que poderia durar uma semana e meia. Mas Deus estava usando o deserto para estabelecer, para firmar essa aliança que ele fez com aquele povo. Era necessário esse deserto, necessário para que o povo pudesse entender a que Deus estavam servindo, que era somente um Deus, um só Senhor. Lembrando que nesse período, lá no deserto, Deus estabelece um outro sinal, uma outra coisa importantíssima para esse povo, que simbolizava a presença de Deus no meio desse povo, que era o próprio tabernáculo. E ali a arca da aliança. Irmãos, Deus pega mais um elemento para mostrar ao povo: eu estou no meio de vocês. Eu não só sou o Deus de vocês, mas eu sou o Deus que estou no meio de vocês. Eu sou o centro de vocês. E é isso que Deus está revelando para o povo. E apesar da condição contrária do povo, Deus decide se relacionar com o povo. Que situação contrária? Que condição contrária? O povo é rebelde. O povo é difícil. Deus fez esse tanto de milagre. Deus provou esse povo que ele é Deus, que o tirou com mão forte da mão lá da mão do Egito. Mas esse povo ainda é apegado às tradições que eles viram à religiosidade. Esse povo é desobediente. Esse povo não tem compromisso com a aliança. Quebra a aliança o tempo inteiro. Porque lembra que tem que ter as condições. E a condição era a obediência. E esse povo quebra a aliança o tempo inteiro. E aí, a parte em que o Henry trouxe aqui, lá no Monte Sinai. Aqui, meus irmãos, é a demonstração da graça de Deus. Às vezes você olha para o Antigo Testamento e fala assim: é só juízo, é só lei. E tem gente que acha que o Deus do Antigo Testamento é um Deus mau. Mas aqui, olha a graça de Deus. O tempo inteiro, a graça de Deus está sendo manifesta. E aqui, a gente vê a graça no sentido de Deus se revelar a esse povo. Mesmo conhecendo o que esse povo está fazendo, mesmo sabendo as atitudes desse povo. Mas Deus, por sua graça, decide se revelar. E o que, é que ele faz? Chama Moisés ao monte e escreve as tábuas. A graça de Deus é revelada quando o povo recebe de Deus as instruções do que eles devem fazer. Deus poderia muito bem abandonar esse povo, falar: não vou mexer mais com eles, não. O povo desobediente, deixa eles para lá. Mas a graça de Deus é tão grande. Que em meio à desobediência, Deus decide se revelar e se relacionar com esse povo. Abram comigo em Êxodo capítulo 19, um pouco mais à frente aí do texto que nós estamos lendo, 19. Veremos aí do verso 3 ao verso 6. Êxodo 19, 3 a 6, diz assim: Subiu Moisés a Deus, e do monte o Senhor chamou -lhe e lhe disse: Assim falarás a casa de Jacó. E anunciarás aos filhos de Israel, Tendes visto o que fiz aos egípcios, como vos levei sobre asas de águia e vos cheguei a mim. Agora, pois, se diligentemente ouvirdes a minha voz e guardares a minha aliança, então sereis minha propriedade peculiar dentre todos os povos, porque toda a terra é minha. Há uma outra versão, no verso 5 diz assim, Agora, se me obedecerem fielmente e guardarem a minha aliança, vocês serão meu tesouro pessoal dentre todas as nações, embora toda a terra seja minha. E aqui a gente vê a condição da aliança, que é a obediência. Se me obedecerem fielmente e guardarem a minha aliança. Então entendam isso, irmãos. Aqui o compromisso. A aliança é feita por meio da obediência. Deus exigia do povo obediência. E Deus exige de nós obediência. Mas vou deixar isso mais para o final. Se Deus quisesse, Ele podia não falar nada. Ele podia deixar para lá. Mas Ele chama Moisés e decide. Se revelar ao povo, conforme eu já falei. E aí a gente vê aqui as tábuas da lei, os dez mandamentos. Abra aí, vira a página. Êxodo 20. Vamos ler aqui os dez mandamentos. Nós vamos falar dele. É bom que nós conheçamos. Êxodo 20, verso 1 ao verso 17, diz assim. Então falou Deus todas essas palavras. Eu sou o Senhor teu Deus, que te tirei da terra do Egito, da casa da servidão. Não terás outros deuses diante de mim. Não farás a ti, para ti imagem de escultura, nem semelhança alguma do que há em cima nos céus, nem embaixo na terra, nem nas águas debaixo da terra, nem as adorarás, nem lhes darás culto, porque eu sou o Senhor teu Deus, Deus zeloso, que visito a iniquidade dos pais nos filhos. Até a terceira e quarta geração daqueles que me aborrecem. E faço misericórdia até mil gerações daqueles que me amam e guardam os meus mandamentos. De novo, obediência aqui, irmãos. Não tomarás o nome do Senhor teu Deus em vão, porque o Senhor não terá por inocente o que tomar o seu nome em vão. Lembra-te do dia de sábado para o santificar. Seis dias trabalharás e farás toda a tua obra, mas o sétimo dia. É o sábado do Senhor teu Deus. Não farás nenhum trabalho, nem tu, nem o teu filho, nem a tua filha, nem o teu servo, nem a tua serva, nem o teu animal, nem o forasteiro das tuas portas para dentro. Porque em seis dias fez o Senhor o céu e a terra, o mar e tudo que neles há. E ao sétimo dia descansou. Por isso o Senhor abençoou o dia de sábado e o santificou. Honra, teu Pai e tua mãe, para que se prolongue os teus dias na terra que o Senhor teu Deus te dá. Não matarás, não adulterarás, não furtarás, não dirás falso testemunho contra o teu próximo, não cobiçarás a casa do teu próximo, não cobiçarás a mulher do teu próximo, nem o seu servo, nem a sua serva, nem o seu boi, nem o seu jumento, nem coisa alguma que pertence ao teu próximo. Se olharmos aqui atentamente até o verso 7, os mandamentos aqui se referem a Deus, o que Deus está exigindo para com ele? A obediência para com Deus e aqui a gente volta ao que aconteceu lá na sarça ao que Deus falou para Moisés lá na sarça e que ele é o grande eu sou ele é o único Deus e ele requer adoração somente a ele e do verso 8 em diante a gente vê que os mandamentos são referentes ao homem como no, no trato no relacionamento uns com os outros que você deve evitar de fazer. E há três aspectos aqui que nós vamos olhar das tábuas. Três aspectos que aí a gente já começa a aplicar aqui para gente. Eu creio que durante as falas aqui vocês já foram pegando algumas coisas, já absorvendo algumas coisas de aplicação para a vida de vocês, assim como já foi para minha. Três aspectos. Primeiro, eu já falei, Deus se revela a esse povo. E esse revelar gera um relacionamento. Então, as tábuas da lei revelam um relacionamento. Deus se relacionou com esse povo. Deus falou com esse povo. E Deus, uma vez, falou com você. Espero que esteja falando agora ao seu coração. Espero que seu coração esteja aberto, seu ouvido atento, para ouvir a voz de Deus se revelar a você ao que Ele quer de você. A adoração a Ele. Revela que, quem Deus é. As tábuas da lei revelam quem Deus é. Deus é santo. Deus é o único Deus, é digno de toda adoração e única adoração. Então a gente vê que aqui o relacionamento nos mostra, nos revela quem Deus é. Eu espero que você enxergue hoje quem Deus é. Quem Deus é para você. Ele é santo. Ele é digno de toda adoração? Ou há um ídolo aí no seu coração? Ou há um ídolo aí na sua vida? E você está desobedecendo aqui? Pare para refletir um pouco. Será se tem um ídolo? É a televisão? É o videogame? É alguém? Ou é você mesmo? Ou alguma coisa que você consome? A gente estava tendo uma conversa lá em casa. Com alguns irmãos, e a gente lembrou do café. Como é interessante isso, irmãos? Uma coisa simples, que talvez aqui a maioria beba todos os dias. Mas se você parar de beber, sente dor de cabeça. Se sente mal. Fala assim: ah, meu dia não rende se eu não tomar café. Eu falo isso porque eu não gosto muito de café, não. Mas tem gente que tem isso. Será? Que virou um ídolo no seu coração? Será que você depende? Será que isso virou um vício na sua vida? E aqui é só um exemplo. Há tantas coisas, coisas simples, que você pode se envolver sem nem perceber. Isso tem sido um ídolo no seu coração. Isso tem, se, tem feito você se afastar de Deus. Tem feito você desobedecer a Deus. E isso traz. Consequências. Nós vimos que a aliança tem consequências boas e ruins. Se você obedecer, são boas. Se você está desobedecendo, são consequências ruins. Segunda aplicação. Como fazer a vontade de Deus? Como fazer a vontade de Deus? E aqui, olhando para as tábuas da lei, a gente começa a perceber que Deus deixa. Uma forma bem simples e fácil do povo entender como fazer a vontade dele é obedecendo ao que ele já escreveu, ao que ele mandou. E às vezes a gente entra nesse dilema, né? Como agradar a Deus? Eu queria tanto agradar mais a Deus. Eu queria tanto servir melhor a Deus. Eu queria tanto ter uma vida mais na presença de Deus. Como? Na palavra de Deus. É somente na palavra de Deus que você vai entender que você obedece a Deus, mas não por obrigação. Não porque você vai agradar a Deus obedecendo. Nós temos exemplo disso na Bíblia. Um jovem que virou para Jesus falou: Mas eu, eu obedeço os mandamentos. Não é por obediência que nós vamos agradar a Deus, mas é pela obediência na Salvação. É porque você foi salvo e por isso você obedece. É consequência. Então, olhamos aí para o terceiro aspecto. As tábuas apontam para Cristo. Por quê? Cadê Cristo? Aponta para Cristo porque você não deu conta de obedecer, porque eu não dou conta de obedecer os mandamentos. Apontam para Cristo porque só Ele obedeceu os mandamentos. Até hoje, eu e você falhamos com os mandamentos. E aqui pode alguém pensar: "Ah, mas isso não se aplica mais hoje?" Se aplica? Algumas coisas aqui a gente pode considerar. Então, se a gente vê as tábuas da lei como palavra de Deus, revelação de Deus, você vai ver Cristo se revelando a você, porque mostra a sua condição, a condição de quem não consegue obedecer. Você precisa de ajuda, você precisa do Senhor Jesus, aquele que cumpriu toda a lei, aquele que é justo e te fez justificado. Você é justificado. Pelo Senhor Jesus, que pagou o nosso preço naquela cruz, aqui, ó, cumprindo a lei, cumprindo os mandamentos, aquele único que foi o que agradou a Deus, o único que teve condições de agradar a Deus, e é por meio deles, dele, que nós agradamos a Deus. Aí de nós, se Deus olhasse para nós, por nós mesmos. Graças a Cristo, Deus olha, olha para nós, vendo Jesus Cristo. Porque se fosse olhando para nós, nos vendo, quem nós somos, como nós desobedecemos, como é fácil para a gente desobedecer, como é fácil para a gente criar um ídolo no lugar de Deus, nós estaríamos perdidos. As consequências da desobediência seriam terríveis na nossa vida. Mas graças a Cristo, que pagou nosso preço, nós não iremos para o inferno. Nós estaremos com Ele. Eu queria agora que a gente fosse lá no livro de Mateus. Abre aí comigo. Capítulo 22 de Mateus. Mateus capítulo 22, verso 36 ao 39. E aqui a gente vê o nosso Senhor Jesus Cristo fazendo a aplicação da lei, fazendo um grande resumo da lei. Eu acho isso fantástico, porque Jesus veio e simplificou as coisas. Às vezes a gente Cria tanta complexidade na nossa cabeça, né? Geralmente, teólogo gosta disso, né? Aumentar tantas coisas, dar um pouquinho de complexidade, termos. Jesus veio e simplificou. Não é errado, não, viu, irmãos. Estudar é extremamente importante. Conhecer mais. Mas o Evangelho, ele é simples. Nosso Senhor se revelou de forma simples para que pudéssemos entendê-lo. Eu queria convidá-la a ficar em pé, só para o sono passar aí. Eu estou vendo já a gente quase cambaleando. Vamos ficar de pé para a gente ler esse texto? Mateus 22, 36 a 39. Leia junto comigo. Um, dois, três. Mestre, qual é o grande mandamento na lei? Respondeu-lhe Jesus: Amarás o Senhor teu Deus, de todo o teu coração, de toda a tua alma e de todo o teu entendimento. Este é o grande e primeiro mandamento. O segundo semelhante a este é: Amarás o teu próximo como a ti mesmo. Pende toda a lei e os profetas. Até aqui. Pode se sentar? Só para passar o sono aí, o sangue circular. Jesus foi o único, meus irmãos, que cumpriu toda a lei. E Jesus vem aqui e simplifica isso para mim, para você amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma e de todo o teu entendimento. Sabe como que você vai amar a Deus? Da melhor forma que você pode, com o seu todo, com todo o seu entendimento é buscar mais a Deus, conhecer mais a Deus. De toda a tua alma é ter o fervor de Deus no seu coração. Que Deus seja o primeiro lugar da sua vida ao acordar e ao ir deitar. Que Deus seja a prioridade para você. Que o seu trabalho se torne prioridade para Deus. Não só para você ganhar dinheiro, ter bens, ter uma vida boa, mas que seja voltada para Deus. Que seus estudos. Sejam voltados para Deus, para a honra e para a glória de Deus, não para a sua, não para você crescer, não para você aparecer, mas para que Deus apareça na sua vida, para que a glória de Deus brilhe na sua vida, que o seu relacionamento na sua casa, com seus parentes, seja para a glória de Deus, que o seu relacionamento na igreja, com os irmãos, seja para a glória de Deus, que o ir na padaria seja para a glória de Deus. Em tudo. Em todas as coisas. E o segundo, amarás o teu próximo como a ti mesmo. E aqui, se no primeiro, a gente já cai, nesse segundo aqui, a gente dá de cara no chão. Que amar o próximo como a ti mesmo. É você negar a sua pessoa. É negar quem você é. É negar as suas vontades. É no meio da dificuldade de uma pessoa, você tirar o pouco que você tem e dividir com quem não tem. E às vezes isso para a gente é difícil. Nós já ouvimos aqui exemplos. Domingo passado a gente ouviu uma pregação muito, muito extensa sobre isso. Bem detalhada sobre isso. Irmãos, isso é dificultoso para a gente, isso é difícil para a gente. Mas não é impossível. Não é impossível por quê? Por conta de Cristo. Porque você não vive mais por você mesmo, mas é por conta de Cristo. Entendendo o amor de Cristo, de Deus por você, você se compadece pelo próximo, você se doa ao próximo. Pensando que Cristo fez por você. E por mim, não tem como a gente não fazer isso. Ao pensar que Cristo saiu da sua glória, da eternidade, se fez homem, se humilhou se fazendo homem, se humilhou estando debaixo de humilhação de homens, sendo blasfemado, apanhando, Sendo chicoteado por mim e por você. Pessoas desobedientes. Pessoas que não têm condição de obedecer. Pessoas que têm dificuldade em obedecer. Ele obedeceu fielmente ao Pai. Para que hoje eu e você fôssemos justificados. E a gente vê a aplicação dessa aliança. A obediência nas nossas vidas. Oh, meu irmão, minha irmã, que você saia daqui hoje pensando mais em obedecer a Deus. Pensando mais em aplicar a obediência na sua vida. Mas a, a obediência com alegria, com amor. Não por obrigação, não por medo. É vir para a casa de Deus. Ter comunhão com os irmãos por amor. Ouvir a palavra por amor. Servir a Deus por amor. Servir ao próximo... Por amor, que Deus abençoe o seu coração, que Deus te ajude a obedecê-lo mais, que Deus me ajude a obedecê-lo mais, para que juntamente, como um corpo, possamos obedecer ao nosso Deus, ao nosso Senhor e agradá-lo. Que Deus nos abençoe.